Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas cura-nos, por sua morte ergue-nos, e por sua ressurreição conduze-nos à vida eterna. Salmo 36, dos versículos 5 ao 10. Ó Senhor, tua misericórdia chega até os céus, tua fidelidade alcança até o firmamento. Tua justiça é como as mais altas montanhas, teus juízos são um abismo profundo. Ó Senhor, cuida de humanos e animais. Quão preciosa é tua misericórdia, ó Deus! À sombra de tuas asas se acolhe a humanidade. São eles saciados com a fartura da tua casa, e da torrente da tua bondade lhes dás de beber. Porque em ti está a fonte da vida, na tua luz é que nós vemos a luz. Continua tua misericórdia a quem te conhece, e tua justiça a quem tem o coração puro. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita no Evangelho de João, capítulo 3, versículos 16 e 17. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Hoje, oremos pelos trabalhadores e trabalhadoras. Oremos por justiça social, por segurança, por paz, por saúde. Oremos pelas famílias enlutadas, particularmente aquelas que ficaram enlutadas por conta da Covid-19. Oremos por nós. Oremos. Deus compassivo, que criaste a humanidade à tua própria imagem, concede-nos a graça de lutar sem temor contra o mal e jamais nos conformarmos com a opressão. E para que usemos com reverência a nossa liberdade, ajuda-nos a empregá-la na manutenção da justiça entre os povos e as nações, para a glória do teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Oremos pela paz que nasce da justiça social. Oremos. Bondoso Deus, Criador do Universo, em tua graça nossos olhos vislumbram novos horizontes, onde as pessoas oprimidas conhecem a libertação, as entristecidas a alegria, o mundo fragmentado a unidade. Que a utopia do teu reino esteja acesa em nossos corações. Que nossos passos sejam de esperança, nossos braços trabalhem pela paz. E que nossos lábios proclamem uma súplica de amor pela vida, mediante Jesus Cristo, o Príncipe da Paz. Amém. Oremos pelos trabalhadores, pelas trabalhadoras. Amado Deus, protege todos os trabalhadores e trabalhadoras. Abençoa e protege os profissionais da saúde. Abençoa e protege quem trabalha em hospitais, ambulatórios, clínicas, UPAs e postos de saúde. Abençoa também, Senhor, os agentes de saúde que estão trabalhando na campanha da vacinação contra a Covid-19. Abençoa e protege os profissionais da educação. Cuida, Senhor,
das pessoas em condição de subemprego, em condição de trabalho precarizado, que elas possam reconquistar a dignidade e o pleno emprego. Orienta e oferece às pessoas desempregadas vagas de digno trabalho. Abençoa e protege agricultores, motoristas, comerciários, pessoas que trabalham em indústrias e fábricas, enfim, abençoa todos os trabalhadores de frente, indispensáveis para o bem-estar coletivo, que a tua ordem soberana sai todos os dias para salvar vidas e garantir a sobrevivência e a segurança de todos, todas nós. Devolva-os sãos e salvos às suas casas, Senhor. Isto te suplicamos por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Deus, Pai de amor materno, oremos pelas pessoas enfermas. Oremos por bênção da saúde. Oremos. Doador da vida e da saúde, concede o teu poder de cura que ministra em teu nome. E permite que as pessoas enfermas, por quem as nossas orações são oferecidas, tenham a saúde restaurada e a confiança em teu amoroso cuidado, mediante nosso Senhor Jesus Cristo, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham, e o descanso eterno das que já partiram. Damos-te graças pelas bênçãos desse dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos, por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Deus Pai de amor materno, abençoe todos e todas, que as nossas preces sejam atendidas. Coloco diante da presença do Senhor a vida de todas as pessoas que agora escutam este ofício, os pedidos de oração que foram colocados no chat, os comentários dos vídeos. Querido irmão, querida irmã, faça agora a sua prece, sua oração. Oremos o Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dá hoje, perdoamos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor. Em nosso lar,
em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo, Espírito Santo, vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas a multiforme graça de Deus. Recebam a bênção. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu semblante sobre nós. Tenha misericórdia de nós. Que o Senhor sobre nós levante sua face e nos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, agora e para sempre. Amém.